Fala aí, pessoal, beleza? Sinks aqui, continuando com vocês em Soul Sacrifice Delta. Vamos para o Salvador Herege, capítulo 3. Vamos lá, então, começar. Sanctuarium was created by Lennixion. Lennixion openly broke the sorcerer's code. He is viewed as a monster by sorcerers. Edicts have circulated that order his assassination. Despite his widespread infamy, he has proven elusive, and even his physical appearance is unknown. Until now. I caught rumor of an ordeal being held by Sanctuarium. If I can get inside, arranging to meet Lennixion would be easy. My goal is to assassinate Lennixion. Sympathy stirred, bringing me back to the real world. Before long, we faced monsters again. Bom, então já sabemos qual é o objetivo do nosso feiticeiro, né, galera? É sempre infiltrar aí em Sanctuarium para matar o líder, né? Lennixion. Se eu conseguir entrar, não será muito difícil encontrar uma oportunidade para matar Lennixion. Esse era o meu objetivo desde que decidi fazer a prova. Agora, por quê? Eu não sei. Agora, é uma missão, então, acho, dada pelos líderes de Avalon, né? Eu não faria isso por conta própria, assim, né? Se bem que é meio doidão, né? Mas tá aí um novo cenário, muito foda esse cenário. I shall save this impure world. Vamos lá, então. Nosso objetivo é só eliminar alguns duendes estranhos aqui. Toma. Ah, tinha que ter mexido no meu setup lá. A gente adquiriu algumas magias novas, né? Acabei esquecendo. Oh, droga. Queria dar o hiper soco lá, mas... Nossa, cara! Melhor a gente se cuidar aqui, hein? Não tá tão simples quanto eu imaginava, não. Ai, enche o saco, mano. Eu tinha que trocar mesmo o setup, hein? Porque tá feio o negócio aqui pra mim. Vou trocar o mover rápido e vamos lá. Não posso perder muito tempo carregando o golpe, não. Senão eu vou acabar morrendo aqui. Vem por baixo aqui, me ataca. Oh, droga. Vamos ver, dá pra ver quantos faltam? 4. Já tem uns bichinhos de asa aqui. Vou lutar pra pegar esse aqui, salvar. Pra gente recuperar nossas oferendas. Aqui não tem nenhum ataque aéreo, mano. Vou tentar fazer com que o gelo saia do chão, pegue no ar ali, mano. Isso é meio difícil. Não estoura, não. Vixe, pior que eu não tenho nada. Aí fodeu. Tem que sempre ter algum aéreo. Ah, mas também descem às vezes aqui. Chegam perto, né?
esperar essa oportunidade. Passei. Ai, droga. Tá marcado outro. Tô conseguindo acertar. Opa, tem um ali. Boa, droga. Poxa, pior que eu sempre deixo algum pra ataque aéreo, mas dessa vez acabei. Opa, boa ali. Assim pra ataque aqui, acertou um. Some souls can be saved, even in the heat of battle. Não, não, não vai levantar não. Monsters too deserve compassion. Esse aqui tá me deixando meio puto, não mereceu não, mas tudo bem. Não levantar não, safado. Monsters too deserve compassion. Ah, acerta eles aí, tio. Ih, pegou. Tá de zoa comigo. Beleza, filho. Missão fantasma concluída. Vamos ver a conclusão então ali. Mais uma parte da nossa história aqui com a Simpata, né, atrás do Lenixion. Líder de Sanctuarium. Beleza, conseguimos um poder novo, pelo que parece. Mas tem que mexer no setup. Abrir o Salvador Herege capítulo 4. Salvar, claro. After she was betrayed by her only friend, she lost the ability to trust. Sympatha will tell you, humans are tarnished. Under the aegis of Lenixion, Sanctuarium will cleanse the world of human impurities. Sympatha tells me that she has chosen to dedicate her very life to this higher calling. You must feel the same, I think. Sympatha assumed that we were kindred spirits. We were different as night and day. I had sacrificed Sortiara as a stepping stone. Things have never been the same. If Sortiara had lived on, would she be like Sympatha? Foda, né, galera? Sempre quando lembra aí da Sortiara é complicado, né? Mas vou ficando por aqui, galera. Nos vemos então no capítulo 4 no próximo vídeo. Não esqueçam de clicar aí no gostei se gostaram do vídeo e comentar aí abaixo também, beleza? Valeu, até a próxima.